Fala aí galera, beleza? Franz Emerick aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no Franz Emerick Fishing. Estou aqui no centrão de Copenhague, no local chamado Coins de Torv, onde a gente tem o Hotel da Inglaterra, Hotel 5 Estrelas, bem famoso, a Pedestrian, que é a rua do comércio aqui, mais famosa. Ali tem um magazin, num prédio bem antigo. Aqui na frente a gente tem o teatro. E ali na frente a gente tem o famoso Nihal. São aquelas casinhas, é um porto antigo de Copenhague, um lugar muito famoso. Algumas embaixadas, um lugar muito histórico, muito bonito. E eu tô aqui para mostrar a vida abaixo de zero aqui. Agora tá fazendo menos um, quase menos dois graus. Sensação térmica de menos 6 a menos 8. Frio para danar. E olha aí, galera, a neve que caiu naquela tempestade de neve que eu tô mostrando pra vocês. Vamos lá no Nihal ver como é que tá lá. Deve estar muito bonito com a neve. Tomara que o mar esteja congelado. É um vídeo diferente das pescarias que a gente tem o costume de mostrar aqui no canal, mas vale a pena pra vocês entenderem como é que é um pouco da vida diferente do Brasil, né? A gente brasileiro dá muita sorte, não tem que enfrentar frio, neve e os infortúnios, né? Essa vida aqui no exterior trazem. Também faz parte do aprendizado, faz parte da vivência. É um vídeo contemplativo. Quero que vocês contemplem e vejam as bonitas imagens que eu tô levando para vocês. Um abraço. Se liga aí. Olha a hora aí, galera. Já tá escurecendo. Mas ainda tem um pouquinho de luz de sol. Muito bonito isso aqui. Acho essa região aqui um espetáculo de bonito. É muito interessante ver a neve. Eles estão fazendo parte da vida de Copenhague.
galera de Copenhague, lá na frente, esse pôr do sol maravilhoso, que eu tenho o privilégio de mostrar para vocês, encerrar aqui esse vídeo. Valeu, valeu, espero que tenham gostado, mais um capítulo aí da vida abaixo de zero aqui em Copenhague. Um abraço, até o próximo vídeo.